Relatos de um exorcismo. O demônio fala da Virgem Maria aos pés da cruz. Relato de um exorcismo em que, enquanto um padre católico exorcizava Satanás através do ritual da igreja, ele ouviu essas reações do demônio. Preste bastante atenção e contemple profundamente este grandioso ato de amor ocorrido aos pés da cruz, no auge do enorme sofrimento vivenciado no sacrifício do madeiro pela nossa salvação. Ainda na Sexta-feira Santa de 2009, o demônio, como que obrigado por uma força irresistível, continuou. Ela esteve o tempo todo lá, com as lágrimas que desciam sem parança e com os olhos postos no rosto do filho para receber cada pequenino sofrimento. Ela vivia sua paixão dentro do seu coração. A espada estava a transpassar-lhe o coração. O sangue saía do filho e do coração da mãe. Esteve o tempo todo lá, dilacerada pela dor, mas belíssima na sua dor. Ah, resplendia de dor e de oração. Faça-se a tua vontade. Nunca baixou o olhar, só quando ele foi embora. Só quando ele saiu da cruz é que o mundo foi abalado. Naquele momento, ela continuou firme, não se abalou, sabia o que estava a acontecer. Sabia que aconteceria, que Deus haveria de fazer sentir a sua dor pelo filho. Aqueles olhos fixos no do filho, fixos, e olhava para ele, olhava para todas as suas feridas, olhava para o sangue que descia da cabeça e queria limpar aquele rosto, acariciar seus cabelos, beijar as suas feridas, aquele nariz quebrado, aquela face inchada, e dizia: O que te fizeram, meu tesouro? A ti que amou a todos. Pai, faça-se a tua vontade, Pai, mas dá-me força, Pai. Pai, os pregos, aquelas mãos belíssimas rezaram, curaram, abençoaram. Pai, aquelas mãos santas, pobres mãos. E os braços? Vê, Pai, que dor. Ele que é o teu filho. Filho. Pai, seja feita a tua vontade. Aqueles pés que caminharam tanto. Aqueles pés que caminharam tanto. Como eram belos quando ele era pequenino. Quantas vezes o beijei. Quantas vezes o beijei. Deixa-me beijá-los outra vez, cheios de sangue, Pai. Diz-lhe que eu estou aqui. Diz-lhe que o amo, que o compreendo, que estou com ele, sofro com ele. Neste momento, o demônio urrou tremendamente e disse: Vai-te embora, falando para o exorcista. Que diante dessas palavras tão lindas da Mãe de Deus, nós aprendamos a unir a nossa dor à dor de Jesus. E que nós, como Maria, amemos tanto Jesus que não queiramos mais fazê-lo sofrer. E o que faz Jesus sofrer hoje são os nossos pecados.